você pode, de repente, parar de falar mal das pessoas. Você pode parar de criticar as pessoas. Sabe, de novo, tudo que você pensa, tudo que você faz, você movimenta uma energia. Você é energia. Você é energia. O que você comenta, o que você fala, vai até a pessoa e pega. Agora, gente, nós estamos num momento que nós podemos movimentar a alegria. Ah, sim, é lógico que podemos. Porque é através da nossa movimentação da alegria que a gente vai chegar na felicidade. Mas você não vai movimentar essa alegria tirando o sarro dos outros? Ah, não. Isso? Você, daqui a pouco, porque todos nós temos essa coisa dentro de nós, né? Por isso que a gente precisa treinar, exercitar, né? Do tipo, fazer alguma coisa que você goste, alguma coisa que te dê prazer, ou você não quer ter prazer na vida. Tem gente que tem medo de ter prazer. Eu acho isso fim de conversa. Você não quer ter prazer na vida? Não, mas sabe, desemburra, vai, desemburra, relaxa, sorria, sabe, do tipo, e outra, quem não sorri, quem estiver emburrado, é o jeito da pessoa, né? É gozado que, vocês sabem que de quarta-feira, a gente está fazendo aquela oração pelo planeta, pelos encarnados e desencarnados, e de sábado também, às 22 horas, das 22 às 22:12, né? A gente faz uma oração. Hoje nós temos 412 pessoas. Nós começamos com 107, parece. Nós estamos já com 400 e pouco. Olha que bacana isso. E aí, tem pessoas que me mandam no zap aquela coisa: juntos somos mais fortes. Não é assim? Esta é uma verdade que a humanidade inteira da Terra precisa aprender. Juntos nós conseguimos fazer coisas melhores. Juntos somos mais fortes, né? Então nós precisamos começar a aprender a viver no coletivo, a viver com leveza. O que é viver com leveza, resumindo? É viver com a alma. Poxa, eu quero o meu bem, eu também que te quero bem. É. Solta as coisas que te aprisionam, as coisas negativas, solta. Olha, é um exercício, para pelo menos para mim, diário, que é muito difícil fazer, sabe? Para mim é um exercício diário. E agora a gente sente, você não precisa mais olhar para as pessoas, a tonalidade de voz, você sente a energia. Você fala: ai, meu Deus do céu. Ai, e olha, uma energia negativa machuca, né? Solta as coisas negativas que atrapalham a nossa vida diária. Ou seja, cada um tem, é o que é. Você quer ser assim? Pode ser. Para de controlar as pessoas, para de manipular as pessoas. A gente tem que entender, acima de tudo, um ser maior que nos criou para fazer do todo a nossa missão, zelar e cuidar um dos outros, para que a gente sempre construa uma morada de paz, de amor, de luz para o universo.